Para as capitais e para os vários estados em votação agora, vamos para Belo Horizonte, porque por lá, segundo a polícia da capital mineira, 159 pessoas foram presas hoje, incluindo 15 candidatos. Quem chega com os detalhes é o repórter Tiago Silva. Tiago, conta pra gente o que aconteceu por aí. É um número muito alto, né? Muito relevante. É um número bastante expressivo. Boa tarde a vocês, meninas, quem está acompanhando aqui a tela da CNN. Esses números foram passados pelo porta-voz da Polícia Militar, agora há pouco, o tenente-coronel Flávio Santiago. E segundo ele, em todo o estado, foram 248 ocorrências em 148 cidades diferentes. 159 pessoas presas, como você já disse. 144 são pessoas comuns e 15 são candidatos. Eles foram presos aí ou conduzidos por conta de crimes eleitorais. Mas aqui em Belo Horizonte e também aí na região metropolitana, algumas ocorrências pontuais, mas a coletiva de imprensa que a polícia deu até agora, um total de 159 pessoas presas em todo o território mineiro, meninas. E houve troca de tiros por aí também? Conta pra gente essa história. É, exatamente. Dessas 248 ocorrências, uma chamou atenção em Contagem, na região metropolitana. O porta-voz da polícia, ele até nos esclareceu o que aconteceu aí durante esta ocorrência. Um homem estava em uma praça em Contagem, na região metropolitana aqui de Belo Horizonte, cometendo a boca de urna. Quando os militares pararam para abordar o homem, ele estava ali, né, se identificando e tudo, e outros dois homens passaram em uma moto e dispararam contra os policiais. A guarnição aí, então, tentou perseguir os dois homens, né, mas não obteve sucesso. Os homens não foram presos ou identificados. O porta-voz da polícia nos passou a informação que ninguém foi atingido, não teve nenhum ferido, mas que a polícia militar está atrás desses dois homens. Estão ainda tentando identificar e prender os dois homens. Então, esta é uma das ocorrências que chama atenção aqui em Minas Gerais. Obrigado, Thiago Silva, direto de Belo Horizonte, mostrando que a situação por lá é de bastante atenção, com vários presos. Muito obrigada pelas informações.